Bom dia, amiguinhos alpinistas. A sorte ajuda quem cedo madruga. Por isso só damos azar. Vamos acordando aí. Poxa, mas tão cedo assim? Não dormiram não, é? Prepare-se pra encrenca bem cedinho. E eu quero um café bem forte e quente. Pra proteger o mundo da devastação. Pra unir as pessoas de nossa nação. Pra denunciar os males da verdade e do amor. Pra estender o nosso poder às estrelas. Jesse! James! E...